cadê? Achei! Vem cá, gente! Amiga, tem que ser você! A Pri não quer brincar! Obrigada pela dica, hein? Curti essa dica! Vamos lá, amiga. Não tem solução na vida. Alguém tem que ir pro gancho e a Pri não quer brincar comigo. E esse garoto aqui quer me deixar cega. Cadê ele? Vem aqui que eu vou te pegar. Peguei. Vou pôr outro no gancho agora. Não se debate. Seja uma boa menina. Aceita esse gancho. Fica de boa aí. Seja uma boa menina. Não sai daí. Cadê os teus compassos? Eu vou camperar aqui, hein, cara.